Cara, as causas são várias, mas eu vou me ater à minha área, tá? Primeiro, eu colocaria falta de educação financeira como mentalidade coletiva. A gente não tem uma mentalidade educada culturalmente para isso, e principalmente os vestígios das opressões das instituições de domínio da sociedade, inclusive as religiosas que atribuíam caráter moralista negativo ao dinheiro, fazendo você acreditar que você tinha que ser pobre para ir para o céu, ou seja, associando uma ideia de virtude a uma realidade de miséria e de opressão que não combinam, não combinam. É ao mesmo tempo em que você era convertido para pensar dessa forma, com o dinheiro que você dava para a instituição, ela ia enchendo os altares de ouro e se transformando nas instituições mais ricas do planeta. É uma vergonha a gente estar coletivamente, porque é um problema coletivo, em pleno século XXI, ainda atribuindo um juízo de valor negativo com cunho moralista a um recurso neutro. Então, assim, quando a gente fala de um recurso neutro, uma potência neutra, uma energia neutra, como o dinheiro, o certo ou o errado está na forma com a qual a gente usa isso. Mas se a gente tem medo até de se apropriar desse recurso, né? Como que a gente vai conseguir dar uma virtude de direcionamento positivo a ele se a gente nem quer lidar com isso? Que a gente aprendeu culturalmente, religiosamente, espiritualmente, que nós vamos questionar muito aqui, porque de espiritualmente isso aí não é muito questionável, né? Que dinheiro é uma coisa que você evita e patati patatá. Enquanto isso, pessoas com potencial generoso, com potencial de trazer materialização de projetos positivos e importantes para o planeta, acabam deixando de lado esses compromissos, esses sonhos, porque aprenderam a afastar, ou temer, ou achar errado lidar com dinheiro. Não, a gente tem que aprender a lidar com dinheiro de forma consciente. E eu acho essas questões ideológicas que estão, inclusive, muito impregnadas no próprio inconsciente coletivo, que associam esse recurso do dinheiro à culpa, a medo, à coisa errada, elas acabam sendo, na prática, tão perversas quanto as questões sociais estruturais, as injustiças, que são sim importantes a gente também olhar para isso, mas uma coisa que eu percebi ao longo do tempo com o meu trabalho é o seguinte: às vezes você quer dar dignidade para uma pessoa que está sendo oprimida pelo sistema, pela estrutura social e tudo mais, só que quando você traz o recurso, a pessoa fica refratária porque ela aprendeu que ser pobre ou estar numa condição de miséria vincula ela a uma situação de virtude, que Deus quis isso para ela. Tá entendendo? A ideologia é tão perversa que convenceu as pessoas a legitimarem uma situação de indignidade causada sim pelas opressões sociais, mas como sendo virtude. Por quê? Por que que isso acontece? A gente também poderia ficar horas aqui conversando, mas vamos só resumir aqui rapidamente. Historicamente, você sempre teve duas grandes instituições focadas no objetivo do poder. Tá? De poder, de monopólio. Basicamente, assim, claro que dependendo da época mudam os termos, mas assim, é a ideia do Estado e a ideia da instituição religiosa. Não estou falando de espiritualidade, não estou falando de religião. Da instituição, tá? Então você tem o Estado e a igreja. O Estado, para ter poder, ele oprime as pessoas, né? Você sabe disso historicamente, estruturalmente é muito complicado. Só que ele era assim com a instituição religiosa e ainda tem muito disso. Então, um oprimia na prática e o outro, que era responsável pela ideologia, pela mentalidade, pelo argumento sobrenatural sobre as pessoas, ensinava um discurso que legitimava a opressão para as pessoas serem oprimidas e acharem que isso era bom, que era vontade de Deus. Mas só pra gente terminar aqui, você acha mesmo que existe alguma vontade do sagrado, do divino, que é plenitude, abundância, bem-aventurança, amor perfeito? Você acha que existe algum cabimento na vontade dessa realidade causal de ver o povo se ferrando em miséria, em falta de dignidade? Então por que que essas ideias foram colocadas pra gente, né? Porque quanto mais cabeça baixa a gente tá, né? Quanto menos potência de vida, quanto menos recursos, é mais fácil das instâncias opressoras, tanto estruturais quanto ideológicas, e elas estavam andando junto e ainda andam juntas, de dominar a gente. Abaixa a cabeça e ensina, inclusive, ensinando que a miséria é virtude, elas nem precisam se defender. Nós mesmos começamos a defender a miséria como um estado de virtude e nos afastamos dos recursos, deixando espaço para eles irem lá e comerem tudo.